Os dois criminosos que praticaram um assalto à mão armada na última terça-feira em Chambré continuam foragidos. Eles invadiram a propriedade rural fortemente armados no início da manhã e coagiram a família que mora no local. Foram levados um veículo e uma motocicleta que logo após foram recuperados pelas equipes policiais. Um cerco foi formado pelas equipes da Polícia Militar de Umuarama, Chambré, Pérola e também do BPFROM. O 190, a equipe aqui do Copom, recebeu o chamado, onde a vítima relatou que seu filho estaria saindo da área da residência lá, uma área rural deles, o momento qual foi abordado por dois indivíduos com armas longas. Esses autores teriam levado a caminhonete, um S10, desse morador, e também uma moto, uma moto Yamaha. Eles empreenderam fuga e as equipes foram acionadas, deslocaram até o local, juntamente com equipes do BPFROM, duas guarnições aqui de Umuarama e também a equipe de Chambré. E também contamos com o apoio da equipe de Pérola. A gente fez tentou montar um cerco, tentou ganhar esses criminosos, contudo, eles conseguiram se evadir lá na região da mata densa, fechada, mas os veículos foram encontrados e recuperados, sendo que a caminhonete estava com o pneu furado e a moto estava largada lá, caída, poucos metros de distância. Quantos indivíduos eram que praticaram o assalto? Segundo o denunciante, tinham dois indivíduos. Ele conseguiu ver os dois indivíduos com essas armas longas. Contudo, é provável que eles tivessem algum reforço, porque eles estavam com dois veículos, né? Então, provavelmente, eles teriam algum tipo de reforço, alguém que iria dirigir esses veículos, porque também a gente supõe que eles não chegaram até essa residência caminhando. Algumas das vítimas ali, os moradores do local, ficaram feridos? Eles chegaram a agredir as vítimas? Não, a princípio eles não teve violência física, só a violência psicológica, a ameaça e o roubo, que tudo isso foi repassado para a Polícia Civil para que eles consigam investigar e consigam mais informações sobre esses autores. O tenente Alves, da Polícia Militar, ainda informa que até o momento ninguém foi preso e pede para que a população, se souber de algo que possa contribuir com as investigações sobre o paradeiro dos assaltantes, que denuncie de forma anônima. Até o momento a gente ainda não conseguiu encontrá-los e, inclusive, a gente pede à população que, se tiver alguma denúncia, que repasse, ligue lá no 81, que é uma denúncia anônima, para que a gente consiga, juntamente com a Civil, tentar localizar esses autores.